tudo bem com vocês? Hoje vamos jogar 99 noites na floresta, tá? Só que eu só estou aqui jogando como Brain Rot. Então a gente vai jogar 99 noites na floresta, tá? Estamos jogando 99 noites. E aí, rapaziada? Quem quer jogar comigo? Esse só tem muitos dias, tá? Então eu... Ele é hack. Ele é hack. Ele é hack. Ele é alien miserável. Eu vou jogar, tá? Baixa, baixa. Deixa que abaixar, tá bom, deixa que abaixar. Tem que abaixar, baixa. Deixa eu falar com quem? Vai então. Vai. Tô ouvindo. Tá bom. Mas abaixa. Abaixa. Estamos aqui no 99 Noites na Floresta, tá? E a gente vai jogar 99 Noites na Floresta. A gente começa a pegar nas madeiras e jogando na fogueira. Vamos pegando madeira. A madeira, muita madeira, tá? Vamos pegar madeira, muita madeira mesmo. Muita madeira. Tem que ser muita madeira, tá? Muita madeira. Muita madeira. Tá? Tem que ser muita madeira. Porque a gente vai ter que sobreviver às 99 noites na floresta. Nem preciso de cortar madeira porque já tem. Não, só até no 4, tá? Porque tem um combustível melhor do que a madeira. Claro, né? Carvão. O carvão dá dois barrinhas de fogo. E já aumentou o fogo alcançou 100%, o mapa cresceu em tamanho. Como vocês sabem, tamanho. O mapa, tá? Não se preocupa, porque o mapa... Sim, o mapa... O mapa cresceu em tamanho. E assim podemos salvar as crianças, tá? A gente vai poder salvar as crianças. Vamos ter que salvar as 4 crianças. As 4 crianças, tá? A primeira criança é criança dinossauro. A segunda criança é a criança Kraken. A terceira criança é a criança Lula. E a última criança é a criança... É a criança Koala. Só pra saber, tá? É a criança Koala. Muito bem, a gente já tá aqui. Galera, acabou a luz, tá? Acabou a luz. Então, se vocês gostaram desse vídeo, deixa o like no canal, ative o sininho e não perca mais seus vídeos, tá? Tchau. E não se esqueçam, acabou a luz.